O maior cachorro do mundo ficou lado a lado com o menor. Olha a diferença real entre eles. O maior é tão alto que consegue alcançar a altura de uma mesa, ficando apenas sobre as 4 patas, enquanto o menor é tão pequeno que cabe praticamente na palma da mão. Quando o gigante dá um passo, o pequeno precisa dar vários para acompanhar. Quando os dois param um do lado do outro, a perna do cachorro gigante é mais alta que o corpo inteiro do menor. Mesmo com essa diferença enorme, os dois ficam tranquilos lado a lado, observando um ao outro. Parece até que colocaram um cachorro adulto ao lado de um filhote minúsculo. Só que os dois já são totalmente crescidos. Agora responde, qual desses você teria em casa? Comenta aí!